Vem cá, filho. Olha o Vitinho ali, ó. Olha o Vitinho! Imagens aí enviadas pelo Alan Furtado para o canal Fla Total, para a Fla Medula, do time do Flamengo, em Volta Redonda, saindo para o jogo, saindo do hotel para o jogo. Estamos ao vivo, já já a resenha Fla Medula, Fla Total vai começar. Estamos aqui já esperando o pessoal. Enquanto isso, o Alan com as imagens aí. Ô, Diego, Diego! Ô, Diego, Diego! Ô, Diego, Diego! Já mostrando o clima. Diego, Diego! Aqui, Diego, Diego! Ô, Diego! Ô, Diego! Ô, Diego! Ô, Diego! Ô, Diego! Ô, Diego! Muita confusão aqui, difícil. Arrasca! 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 Fala, Arrascaeta! Galera, peraí, que senão vai machucar meu filho. Diego! Fala, Diego! Fala, Diego! Fala, Diego! Já estamos aí com imagens ao vivo. Opa, Dedeco! Fala, Diego! Dedeco ainda vem com a gente já ao vivo. O Alan também, ao vivo. Juliano, bota a imagem dele maior pra ficar bacana aí pra gente ver. Eu estava botando já. É só para poder ele receber aqui que eu falei um pouquinho com você. Peraí, senão pequeno. Fala aí, Juliano. Fala, Dedeco. Opa, Alan, tudo bom? Bacana aí, hein? Fala, galera do Fla Total. Estamos aqui, clima de estádio, pô. Galera do Fla Medula. Mas em tempos de... Os jogadores estão passando aqui, é uma loucura, rapaz. Aqui é clima de estádio, o pessoal está com muita saudade de ver os jogadores no campo, diretamente das arquibancadas. Então você vê os jogadores passando aqui, saindo do hotel, o povo fica louco. Flamenguista é isso aí. Flamenguista... Coração dispara. Mandar boas vibrações aí pro nosso time, né? Bem bacana, né, Yuri? Muito legal, muito legal mesmo. Sensacional, Alan. Oh, rapaz. Vocês estão conseguindo ver aí? Tá tranquilo? Sim, sim. Perfeitamente. É uma loucura, cara. É uma loucura. A hora que os jogadores passam... Fica louco, é muita saudade mesmo do estádio, muita saudade dessa vibração boa. E o Rio de Janeiro fica
São Flamengo, campeão mundial. E agora, meu povo, pede o mundo de novo. Dale, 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 meu povo. Pra cima deles, Flamengo. Dale, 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 meu povo. Caralho, o maluco, porra, puxou a mão da Arrascaeta, a Arrascaeta ficou puto. Fala aí, Alanzinho! Que alegria, hein, cara? O coração tava disparado. Meu filho tava aqui com o coração batendo a mil, cara. Empolgação total. Oi. Agora, vou tentar passar lá no estádio agora, para passar mais empolgação para os jogadores, vamos fazer uma carreata. Bacana, né, Alan? Ver a torcida aí, né? Essa energia, pai, né? Saudade, né? Solta! Dada, a única coisa que eu imagino vendo uma cena dessa daí é o quanto antes nós podemos lotar os estádios aí e estar presente junto com nossos amigos aí, prestigiando o jogo do Mengão. Pô, nem fala, cara. Dá uma saudade tremenda aí. Né, Alan? Olha aí, ó. Muita saudade, cara. Ó, Rogério lá. Muita saudade. Ah, cara, aí, ó. Uhul. Vamos lá, Mengão. E aí, Yuri? Tô aqui aguardando. Eu tô aqui na expectativa da nossa escalação aqui. Acredito que vai demorar um pouco mais. O jogo é 9h05 da noite, né? Mas eu tô aqui na expectativa aqui, porque hoje foi nosso debate, né? Quem seria o time a entrar dentro de campo pelo Flamengo? Algumas pessoas creem num time misto, outras preferem o time titular, né? Então a gente tem que ver aí qual que é o time que o Rogério Ceni vai colocar para campo. É isso aí. Vamos, a gente tem muito aqui. Dá uma boa noite aqui inicial para todos, porque a gente chegou aqui meio que no momento, né? Foi bem rápido, Alan. Você foi ninja. Sim. E queria que você iniciasse aí, né? Dando boa noite pro pessoal. E como foi sua emoção a fazer parte aí, né, de presenciar esse momento, principalmente com seu filho aí ao lado. Sim. Peraí. Sou Dedeco. Rapaz, a emoção é tão grande que caiu tudo aqui, Dedeco. Rapaz, peraí, deixa eu voltar aqui. E o Alan já levando o filho, né, que é para viver essa emoção e entender aí que é o Flamengo, né? Rapaz, é isso aí. Isso aí, Yuri. Cara, olha só, a gente não cansa. A emoção é como se fosse a primeira vez sempre. Você tá perto dos jogadores. E eu tava aqui segurando o meu filho, porque tinha uma... Ah, deixa eu encostar aqui. Tinha uma multidão e eu com a mão no coração, no coraçãozinho dele. Rapaz, o coração dele quase saindo pela boca, da emoção, porque ele viu os jogadores da distância de um palmo, praticamente ele nunca tinha visto tão perto assim. Então isso tá, pra gente também tá emocionante, ver o teu filho assim, né, tão, tão emocionado e tão animado de ver o Flamengo. Sem dúvida. Sem dúvida. E tem um ditado, Alan, que diz que pai rubro-negro faz filho rubro-negro, não tem pra onde correr, viu? Absoluta certeza. Aqui, ó, dá um tchau aí, filho. Pode dar. Aqui, ó. Show de bola. Alan, rapaz. Agora você vai pegar a carreata agora em direção ao estádio? Como é que é? Vamos lá, vamos ver.
pessoal saiu aqui, até me perdi. Deixa eu botar o... Peraí. Entra lá, filho. Chegar, ver se consigo chegar a tempo lá no estádio, pegar o ônibus entrando. Lá no estádio a gente não consegue ficar tão próximo do... Enquanto o Alan vai se ajeitando aí, vamos agradecer aí a galera que está no chat, sempre prestigiando aí nossa live, né? O 3T Burguês, Daniel Danizil Paixão, nosso amigo Pablo Robson, Lucas Silva, né? Galera chegando aí, participando do nosso chat, quero pedir aqui para vocês chegarem dando logo o like, né? Compartilhando com os amigos, fortalecendo a nossa live, Rubro Negro sempre... Né, ajudando o Rubro Negro, né? E assim, até a hora do nosso jogo aí. Torcer pelo nosso melhor. Exatamente, exatamente. Então, pessoal, vamos lá. Ô, Yuri, vamos lá agora você aí que dê as boas-vindas aí o pessoal, né? Vamos lá, você. A gente chegou meio que atropelado. Fala aí, Yuri. Dê suas boas-vindas aí, pessoal, aí. Dê uma boa noite para todos. Estamos aqui na ansiedade. Quero desejar boa noite aí aos nossos amigos do chat, novamente. É, todo mundo ansioso, né? Uma partida importantíssima pelo Carioca. Para algumas pessoas, Carioca só serve para demitir treinador, para prejudicar treinador, né? E quando se fala de treinador, o nosso contestado Rogério Ceni é sempre colocado à prova, sendo em disputa de Carioca, disputa de Libertadores ou até mesmo um amistoso, né? E eu parto da premissa que se está disputando, é obrigação de levar o caneco, principalmente se tratando do Flamengo e o que tudo cerca, né? Então, tô embora um pouco preocupado com o jogo, porque eu sei que o Volta Redonda vai jogar a partida da vida contra o Flamengo, né? Eu tô confiante que a gente vai sair com um bom resultado aí para decidir o segundo jogo com mais facilidade. É, perfeito, perfeito. E o que, que você achou da emoção aí, da, assim, a gente acaba lembrando, né, daquele tempo que a gente vivia normal, mas que agora a gente tá... É, tá no novo normal, né? Então, assim, esse momento aí que o Alan passou pra gente, que foi a saída dos jogadores, o que, que você sentiu aí, cara? Sentiu o coração apertar? É sempre indescritível, Dedeco, né? Você tá perto dos seus ídolos, jogadores, né? Antigamente a gente via isso com mais facilidade, né? Nós tínhamos um acesso mais fácil, né? Aos nossos ídolos. Hoje é tudo mais complicado. Então, assim, é sempre bom estar perto e vivendo o que mais se parece com aquela emoção que era antigamente, entendeu? E eu acredito que para o filho do nosso amigo Alan aí tenha sido, não sei se foi a primeira vez, mas sem dúvida foi emocionante e indescritível para ele também. Yuri, você imagina, né, que você olha aqueles ídolos ali, né, praticamente meio intocáveis, né, aquela coisa que já fica bem distante, longe, e de repente... Quando você menos espera, ele tá passando assim na sua frente, a um palmo aqui de você. Então é algo sem que dúvida. Realmente vai marcar a vida. Sem dúvida, marca mesmo. Marca mesmo. E vamos lá, né? Vamos, enquanto o Alan tá seguindo aí pro estádio, vamos falar aqui um pouco sobre o jogo hoje, Yuri. E aí, já saiu a escalação? Qual a sua expectativa? Tô de olho aqui, né, Deco, né? Na página do Flamengo oficial no Instagram. Né, para a gente começar a discutir realmente, né, sobre o time que o Rogério Ceni levou para campo, porque até então a gente vê muita especulação. Ah, o Rogério não vai levar o time titular porque terça-feira tem um jogo em altitude, né, contra a LDU, é um jogo sempre difícil. O Flamengo inclusive teve dificuldades, perdeu o jogo contra a LDU em 2019 na campanha do Bi da América. Né? Teve o jogo lá, a gente perdeu por 2-1, Diego Alves contestado no lance lá que ele ficou pregado no gol, né? Mas assim, é sempre um jogo difícil contra os rivais equatorianos, né? Mas assim, eu quero deixar de antemão que terça-feira nós somos rivais, né? Mas eu já fui muito grato à Liga Deportiva Universitária, quando dentro do Maracanã acabou com o Fluminense, então quero deixar isso registrado. Né, tirou o Fluminense Guerrão. E a gente... Sim. Guerrão. Sou muito grato aos amigos equatorianos, mas terça-feira tenho muita pena deles. e vamos lá, e falando agora do jogo, antes disso, eu gostaria de dar uma boa noite aí pro pessoal que tá chegando aí para amassar o like, né, curtir o canal,
se inscreva no canal, curta aí a live, né? Amassa no like. E gostaria, Yuri, que tu falasse aí sobre... Desse uma lida aí no chat pra gente. Rapaz, eu vi aqui o que o nosso amigo Pablo falou. Ele pediu por umas doações de manto. É, eu quero deixar claro que eu aceito sempre, lógico, né? Eu não vou dizer que eu não aceito, né? Inclusive, não precisa ser o Dedé, pode ser inclusive o Pablo, né? Tô aceitando, né? Doações de manto. A questão aqui é que, nesses, principalmente, é uma camisa que é do meu pai, entendeu? Então, assim, fazendo questão de usar ela sempre em nossas lives, né? Para o homem que me fez rubro-negro, né? Valorizar isso daí. Muita gente fala, eu vou até citar aqui uma questão aqui de muito anti-flamenguista, fala que torcedor do Flamengo off-heel é torcedor criado pela Rede Globo, e eu discordo totalmente. Nosso clube tem mais de 125 anos, Yuri, de idade. Só pode que, galera, vou interromper só um pouquinho. Aí, fala, o estádio está aí. Show! Vou interromper vocês para mostrar. Já, isso aqui já deixa a gente emocionado. Ver os holofotes acesos. Isso já, o coração já dispara, rapaz. Mas é muita saudade, gente. É uma loucura. Desculpa, sensação aí, que você vai passar pelo portão. Sensação de que você vai entrar pelo portão e vai assistir o jogo lá dentro de campo, né? É isso aí, ó. A galera já tá aqui, ó. Parado, é o ônibus, Alan, aí, é? É o ônibus do Flamengo, mas não é o ônibus que os jogadores estão, né? O ônibus que os jogadores estão, já, acho que ele já entrou. Toma cuidado com a guarda aqui, que senão ele vai... Acho que ele já... Aqui, ó. Que é o ônibus. É onde vão os funcionários. É, já, a galera tá ali dentro. Alan, informa pro pessoal que tá aí no chat onde é que você tá nesse momento, só para eles se atentarem aí. Ó, eu tô aqui na frente do Raulino de Oliveira, Estádio da Cidadania, Volta Redonda. Galera, aqui, ó. Para quem não conhece o estádio, em torno do estádio. Estádio muito bonito, por sinal. Aqui tem uma clínica completa. Clínica médica, tem fisioterapia, tem serviço da terceira idade. É um estádio muito bacana mesmo. E eu vou tentar estacionar aqui, aí eu consigo mostrar melhor. Ok. Então, pessoal, estamos aqui, né, numa live pré-jogo, com todas as emoções, saída dos jogadores do hotel, chegada no estádio. Agora temos imagens, né, direto do estádio aí de Volta Redonda. E estamos com o nosso grande amigo Alan Furtado. E estamos aqui na live do canal Fla Total. Então, pessoal, vai chegando aí, se inscreva no canal, amassa o like. Quero deixar meu grande abraço aqui para o nosso grande amigo, né? O Marcelo Batista, aí da Fla Filadélfia, presidente da Fla Filadélfia. Tem um Juliano nos bastidores. Nossos amigos de bancada, Thiago, né, o Luiz da Fla Washington, tô sentindo falta do Tontonho, e todos aí do chat, o Érico colocou aqui, né, André, abraços, irmão, e tem um aqui, o Danesil Paixão, né, boa noite, um abraço, é isso aí, pessoal, vamos que vamos, sentir essa emoção aí desse pré-jogo. Vamos sentir a emoção desse pré-jogo e vamos que vamos, pessoal. Vamos. Ô, Yuri. Pode falar, Deco. Aproveitar que o Alan, ele deve estar estacionando o carro e vai chegar lá na porta do estádio. É, assim, qual a sua expectativa para a formação do time, né? Sabendo que a gente tem alguns desfalques importantes. E queria te fazer uma pergunta logo de início. Você é a favor que a gente possa realmente preservar nossos jogadores? Ou você quer colocar o time titular mesmo? Você é daquele que bota para jogar tudo logo, igual... Vamos lá, Dedeco. Vendo o que aconteceu no ano de 2020, inclusive no ano de 2019, mas quando se tratou do ano de 2019, a gente tinha uma recuperação dos jogadores diferenciada, coisa que eu nunca vi no futebol, né? Lesões de ligamento, lesões musculares, mas que tinha pronta recuperação. 2020 já não foi desse jeito, acho que por conta do período que ficamos sem futebol pelo mundo, e acho que isso daí mexeu muito com a questão fisiológica dos nossos jogadores, não só dos nossos jogadores, mas de qualquer jogador, de qualquer clube mundial, entendeu?
E a gente viu que, por conta do que está havendo no mundo, né, e o calendário mais apertado possível, como nunca foi, a gente via que as lesões sempre estouravam em momentos onde mais, a gente mais precisava. Né, e quando não era lesão, era o de sempre, era a convocação da seleção. Então, tratando desse assunto de preferir o time titular ou o time reserva hoje, eu vou ser mais cauteloso por medo, né, de que, por exemplo, a gente já não tem o Rodrigo Caio, né, no jogo de hoje, também talvez não teremos jogo de terça, e ele já está sem jogar já há algum tempo, é o nosso cabeça de ar, nosso zagueiro titular, não é isso? É o nosso zagueiro titular, então não temos já ele. Gerson também constatou lesão, não é isso? Já não vamos ter o Gerson. Então acho que o Rogério Ceni, espero que o Rogério Ceni seja mais cauteloso, até porque se trata apenas do primeiro jogo, né? Vamos ter o segundo jogo aí no próximo sábado. Então hoje eu acho que ele tem que ir na 50-50, entendeu? Bota os titulares que estão confiantes, né? Que se sintam à vontade de entrar em campo, né, para jogar bola, né, e faz aquela mescla com a categoria de base e alguns reservas, né, eu acho que seria o mais apropriado, mas apenas minha opinião. É, perfeito, eu também sou, eu penso da seguinte maneira, vamos lá, a gente tem um jogo muito decisivo, altitude, um jogo de Libertadores, né? E aí, pessoal, ó, só para vocês ficarem sabendo, a gente está com um vídeo aqui direto lá do estádio, lá em Volta Redonda, tá bom? A gente pegou agora a saída dos jogadores do hotel e estamos lá com o nosso grande amigo, o Alan Furtado, direto do estádio, com imagens aí para vocês, tá bom, pessoal? Só para vocês acompanharem aí esse vídeo. Mas, Yuri, eu sou a favor de preservar alguns jogadores, entendeu? Eu não iria com força máxima aqui com todos os titulares, apesar que a gente já sabe que tem alguns desfalques, normal, mas eu realmente pouparia alguns jogadores e mexeria só em algumas peças, Yuri. Algumas peças pontuais. Fica de olho aí, tá bom? Quando sair a escalação. Mas sim, realmente... tô ligado aqui, só esperando pra gente debater aí. E principalmente, Yuri, e principalmente porque serão dois jogos, né? Sem dúvidas. Sem dúvidas. É uma decisão de 180 minutos que tem que jogar não só com a técnica, mas com a inteligência também, né? Até porque, embora o Volta Redonda tenha um time limitado quando se trata de uma disputa contra o Flamengo, né, é um time que vai tentar, como se diz a palavra, ele vai tentar igualar com o Flamengo na disputa com vontade, entendeu? Com determinação. Né? Essa diferença que os dois times têm, o Volta Redonda vai tentar equiparar com o Flamengo com vontade e determinação para tentar... fazer uma surpresa aí nesse Campeonato Carioca. Espero que não, né? Mas... Na verdade, eles estão jogando o jogo da vida deles, né? Então, é aquela coisa do gigante Golias, Davi contra Golias. Aquela coisa toda. Vão querer se fechar nas linhas, dificultar nosso jogo. E como você falou, Yuri, vamos jogar também com inteligência. Não cair na provocação, porque talvez possa ter algumas provocações. A gente jogar, não precisa se expor nesse jogo. Vamos tentar fazer nosso jogo e vamos ficar tranquilo. Um jogo... Dedeco, desculpa aqui te fazer a observação aqui sobre o que você está falando. É um jogo também que, depois do último jogo contra o Volta Redonda, no dia 24, se não me engano, né, criou uma... Como é que se diz? Uma atmosfera, né, de rivalidade por conta do atrito que teve durante o jogo passado, né, entre o Gabigol e o Aleph Manga. Né, que até no SBT, no esporte do SBT, foi comentado que o Aleph disse que o Gabigol tinha falado que, e aí, Aleph, por isso que você está jogando no Volta Redonda, tentado diminuir o jogador, né, disse que o Gabigol não lembrava dele, sendo que o Aleph disse que eles jogaram junto na base do Santos. É assim, Dedé, que eu sempre dou a possibilidade dos dois se explicarem. A gente viu a versão do Aleph Manga, né, e assim, não sei você, mas em todo meio de futebol, a questão do tu jogou aonde nunca foi de fato uma humilhação, foi mais uma zoação. Isso particularmente, entendeu? É uma opinião particular minha, entendeu? Eu sei que o Aleph pode ter levado mais para humilhação pelo fato de hoje ele estar em um clube de baixíssima expressão, com todo respeito ao Volta Redonda, né? No âmbito nacional, é um time de pequena expressão.
né, comparado ao Flamengo. Então, ele pode ter visto como humilhação, mas isso criou uma atmosfera para o jogo que acredito que para ele vai servir de motivação. E para o Flamengo tem que servir de, olha, somos o time favorito, então vamos colocar nosso favoritismo em campo. Entendi, é isso mesmo. É isso mesmo, vamos que vamos. E a gente sabe que terão, a gente vai ter algumas dificuldades, a gente sabe questão do gramado, né? Está sendo a casa do adversário, eles talvez possam vir jogar fechado, vão ter provocação. Então, assim, vai ser um jogo realmente que não vai ser diferente para a gente, porque a Libertadores também ela é muito provocativa, né? Ela mexe muito com a gente e vai ser praticamente um teste para que... E também outra coisa, Yuri, o nosso time está muito tarimbado, entendeu? Ele já tá, eu já vejo eles com a casca melhor, diferente de outros anos, que chegava meio noob, como meu filho fala, meio... dos games. Nomenclatura dos games. E agora não, agora eu vejo realmente uma casca, né? Uma coisa mais preparado, né? Pra guerra. Sobre isso daí que você está falando, a questão de estar encaliçado para a competição, né? Eu lembro, Dedeco, que eu vou até citar uma personalidade do futebol que, na minha opinião, né, totalmente tóxica, né, para o meio do futebol, mas é um cara que ele é como o Eurico Miranda foi para o Vasco, entendeu? É o Andrei Sanches. Pode falar, Dedeco. O Alan apareceu aí. A gente tá com o Alan aí. Vamos ver o que ele tem para falar aí. Tudo bom, Alan? Animal. Fala, Dedeco, Yuri. Estão me ouvindo? Estão me ouvindo bem? Sim, ouvindo perfeitamente. Muito bem. Imagem e rapaz, som perfeitos. Eu até tentei entrar, mas não teve jeito. Conversei com um rapaz ali para chegar pelo menos perto do campo ali, que tem uma abertura aqui onde os ônibus entram. Mas foi quase. Na hora do gol, chegou um outro e não me permitiu fazer a filmagem do campo para mostrar o campo bonito aqui do Volta Redonda. Mas já acalmou, fora já acalmou. O pessoal está indo para casa agora para se preparar para assistir o jogão. Mas é isso aí. Corre para casa. É isso aí, Alan. Muito obrigado aí, Alan, pelas suas imagens, para você nos proporcionar esse momento bem bacana. A gente sabe o quanto isso aí mexe com a gente, né? A gente tem uma saudade, parece que a gente não vê a hora de chegar o momento que a gente possa sentir isso novamente. É isso aí, Dedeco. É verdade, cara. A emoção foi forte. Tava com saudade já disso. Fiquei até cansado. Fiquei até um pouco cansado agora. Mas foi estar com meu filho foi especial. Bacana, mas segue aí. Alan, esses momentos que ele vai, quando crescer, ele vai contar pra ele, eu tava com meu pai, foi emocionante, eu vi o Arão, vi o Gabigol. É isso aí, aqui, ó, tá doido pra ir pra casa contar pro irmão dele. Pois, Alan, obrigado aí pela atenção, tá bom, cara? Foi sensacional, okay. Muito bacana passar esses momentos aí pra gente, tá bom? E, cara, vamos só aguardar aí. Se você quiser chegar em casa e quiser participar da resenha, a gente vai ficar tocando aqui para falar desse pré-jogo. Perfeito. E se der tempo você chegar em casa, se organizar e quiser entrar, fica à vontade aí, tá bom? Perfeito, beleza. Então tá, eu vou fazer isso. Eu vou desligar agora que eu vou dirigir. Aí chegando em casa, beleza. Eu dou um toque em vocês. Até já, meu amigo. Forte valeu, abraço. Pessoal. Valeu, Alan. Tchau, Alanzinho. Valeu, galera. Grande, meu amigo. Não, queria... Ô, Yuri, te cortei naquela hora, desculpa, mas a gente tem aí agora o Renato, que é da Fla Porto, da Embaixada Fla Porto. Ele tá, boa noite, senhores do Conselho Deliberativo. Dedeco Loves Isla. Tá de sacanagem. Ele sempre me zoa, cara. É verdade isso, né? Não, porra, vou te falar, cara. E botou salve Juliano. Então, assim, pessoal, o Renato aí é uma pessoa maravilhosa, eu adoro os comentários dele. A pessoa que tem uma sacada, sabe? Sempre entra com boas observações. Nossa, que me faz rir. Me faz rir bem. Ele tem sempre uma boa colocação. Mas aí, como você estava falando, né? Sobre esses dirigentes, fuleira. Pois é, eu queria citar uma declaração que o Andrés falou naquele período em que o Corinthians estava vivendo uma boa fase. Né? Ele falava que para se vencer a Libertadores você tem que ter uma sequência de participações, entendeu? E o Flamengo nunca teve esse período de estar sequentemente em disputa de Libertadores. Né? Até que chegou essa nova gestão,
equacionamos nossas dívidas, né, foi feito um trabalho, tanto financeiro, mas esportivamente, de qualidade, do tamanho que o Flamengo tem, sempre teve, né, com responsabilidade, conseguimos manter uma participação, quase todo ano o Flamengo está na Libertadores, o Flamengo já está na quinta participação consecutiva, se não me engano, né, tem que fazer aqui os cálculos direito, mas 17 tivemos, por conta da participação do campeonato de 16, né, 17 tivemos, 18, 19, 20, 21, quinta participação, se eu não me engano, consecutiva, né, 2015 não, porque a gente ficou lá embaixo, 2015, né, não nos classificamos, mas já é a quinta participação consecutiva entre o Flamengo na Libertadores, conquistou em 2019, 2020 por uma grande, acho que grande mancada de fato, né, e também um pouco de o JJ, é porque assim, eu quero falar o que o JJ fez, mas eu gosto tanto dele, né, que eu não quero dizer a palavra, mas tipo assim, eu acho que ele foi totalmente errado com o Flamengo, entendeu? Pelo fato de ter renovado o contrato e saído logo em seguida e ter bagunçado completamente o nosso... Lê aí o comentário do Renato. Dadeco, o Vitinho é igual o consórcio de carro e só agora fomos contemplados. Olha, é engraçado, é triste e eu espero que você tenha razão. Porque antes tarde que nunca, né, Dadeco? É. Antes tarde que nunca. Então, se nós ganhamos um jogador de qualidade hoje, né? Então, eu espero que realmente daí pra cima, entendeu? Que ele não decaia novamente, que ele não tenha o seu rendimento, né, prejudicado novamente, como sempre foi a sua média no Flamengo, né? Olha o que o Renato colocou também, né? Lê aí, Yuri. A Flaporto começou exatamente na... Taça Libertadores da América. Sim, sim. Taça Libertadores da América de 2017. Sim, exatamente. Sim, sim. Pois e uma coisa que eu acho assim, sabe, que conforme você vai pegando, eu lembro, Yuri, que até um tempo atrás, a gente cometia algumas falhas, tinha alguns pontos no time, pontos de equilíbrio, que eu chamo, entendeu? São os laterais, a gente tem uma zaga consistente, uma cabeça de área, né? Uma cabeça de área ali, onde a gente tem a qualidade na saída de jogo, porque eu lembro que uns anos atrás havia muita coisa de marcação, tem que ter um cão de guarda ali para tomar bola. Mas eu lembro do meu desespero, Yuri, em alguns jogos, o Renato aí talvez também, que eu lembro do Márcio Araújo parado, porque na cabeça dele era para marcar. E às vezes ele tinha a opção de abrir para receber a bola, para ser mais uma opção, para a bola girar, para trocar a bola, para ter esse giro, essa oxigenação, né? E eu vi o cara parado. Ele não se mostrava para receber a bola. Isso me dava nos nervos. E a partir do momento que a gente veio com Arão e Gerson, vou dizer assim, poxa, que a gente deu qualidade na saída de bola, do passe ali da frente, poxa, melhorou muito o time. O que você achou? Eu acho que você está completamente certo, né? Na época do Márcio Araújo, ele era um jogador, dito pela parte da torcida, muito voluntarioso, mas que pecava quando o quesito era técnica, né? Ele não era um jogador que dava velocidade para a saída de bola do Flamengo, a jogada quase sempre morria nos pés dele, né? Tanto para o time adversário quanto para o nosso time. Não, é. Eu lembro definitivamente de uma jogada... Pode falar. Desculpa te cortar, eu lembro de uma jogada que a gente estava saindo jogando e ele ficou parado, marcando um cara e não abria para receber, e o cara que ficou sem dar opção teve que voltar pro goleiro. Cara, eu na hora eu dei um grito, porque eu falei, gente, pelo amor de Deus, como é que pode? E com o passar dos anos, como eu tava falando, a gente começou a olhar o time e foi modelando, foi ajustando aqui e ali, vieram algumas peças fundamentais. Então, assim, 2019 veio pra gente pegar um corpo bom, né? E nós viemos, tanto é que o Prato, acho que foi o Prato que comentou naquela Libertadores de 2019, falando que o Flamengo não tinha força em Libertadores. O Flamengo era... Foi. Lembra? Ele mencionou algo do tipo. Sim. Então, assim, teve, mencionou algo massa, desse tipo. Falou que não tinha medo do Flamengo por conta disso. Que copeiro era o Grêmio. Todo mundo falava. Flamengo não tinha cancha para Libertadores. Não tinha tamanho. Não tinha... Como é que... Não é tamanho. É histórico de boas participações, né? Nós tivemos na década de 80 umas boas participações. O título em 81. Teve a eliminação na semifinal em 82. Não sei se eu tô... Certo, teve isso, pro Peñarol, não foi? Em 82 nós fomos eliminados na semifinal. Então, daí em diante foi uma coleção de
participações em até certo ponto bizarra, né, na competição da Libertadores. Não, é a de 82 eu lembro, eu era pequeno, cara, e a gente perdeu pro Peñarol. Tá sem áudio. Cara, tá sem áudio, tu ficou sem áudio. Não, é porque me ligaram aqui na hora, sem querer. Então eu lembro, sim, daquela de 82 que a gente foi eliminado pelo Peñarol, mas assim, Yuri, jogamos muito melhor do que o Peñarol. O Peñarol só teve uma bola. Sabe aquele ataque que foi massacrante em cima do Peñarol? Bola na trave, o goleiro pegava no susto, a bola batia não sei aonde, não entrava. Não, quando entrava. É o jogo, costuma falar que fizemos de tudo para vencer, mas não era o dia, né? Uhum. Eu tive essa sensação na Libertadores de 2007, ou foi 2008, que o Flamengo... acredito que tenha sido em 2007, o Flamengo foi campeão da Copa do Brasil em 2006, 2007 participamos, fomos eliminados para o time uruguaio, Defensor, né, se eu não me engano. Qual foi o ano? 2007, na participação da Libertadores, que tinha Renato Abreu, acho que foi com o Defensor do Uruguai, se não me engano. Não foi, o Nacional, não, cara? Eu lembro que até o Coroa foi expulso. Não. Não foi o Nacional, não. Acredito que foi o Defensor. Foi o time que o Arrascaeta jogava, passou a jogar anos depois, né? Foi com eles que a gente perdeu o primeiro jogo de 3-0 no Uruguai. Daí tivemos o segundo jogo no Maracanã. O Flamengo fez 2 golaços com o Renato Abreu, né? Que pra mim é ídolo também. Né? Cara, esse jogo foi contra o Nacional, hein, brother? Sabe por quê? O primeiro jogo lá deu pane na gente. E um jogador nosso foi expulso lá, acho que foi o Toró, porque o Gandula fez gracinha na hora de devolver a bola, entendeu? Aí ele acabou sendo expulso. Aí o jogo de volta... Saudações, saudações! Olha aí! E aí! Grande Luiz! Fala, galera! Bem-vindo, Luiz! O Luiz, ele é o presidente da Fla Washington, direto lá dos Estados Unidos. Ô Luiz, esse é o Yuri, grande amigo aqui de Fortaleza, Flamengo também. Fala, Yuri. Fala, Luiz. Prazer. Dê suas boas-vindas aí. Eu dou minhas boas-vindas começando com o Renato Fernandes, que tá aí tocando terror no chat. Fala, Renatão, meu amigo da Fla Porto, Dedeco, Yuri, um prazer estar aqui com vocês. Grande surpresa, eu não sabia que hoje a gente ia ter aqui o nosso pré-jogo, mas achei ótimo, cara, maneiríssimo lá os vídeos do Alan, né, o pessoal passando lá, muito bom. Foi tudo de última hora, o Alan foi lá no estádio, aí a gente fez um teste com o celular dele para saber se pegava ao vivo, pegava. Ao vivo é assim mesmo, cara, achei ótimo, tô aqui esperando minha comida chegar, já tinha até pedido aqui a comida para comer uma pizzazinha hoje com o Flamengo na TV, e aí a hora que eu vi eu falei, pô, vou entrar com os caras. Show! E é o seguinte, gente, então, um jogo não deixa de ser importante, né? Hoje poderia ser muito mais importante, infelizmente, devido à situação que o nosso futebol se encontra, né? A gente ele perde muito em importância há anos passados, né? Há longos anos passados já, né? Infelizmente o campeonato carioca não é mais o que era, né? Então eu vou sempre bater nessa tecla em que eu acho que os nossos dirigentes, tanto da FERJ quanto de todos os nossos times, deveriam se unir aí para tentar resgatar esse nosso campeonato, né? Que é uma coisa tão charmosa, tão bacana, mas que hoje realmente não tem mais o valor que tinha. No entanto, é um jogo importante para a gente conseguir se preparar, né, para essa temporada. E é um jogo importante porque se o Flamengo perde, vocês sabem o que acontece com todos nós e o que vai acontecer com o Rogério Ceni, né? Crise na Gávea. Crise na Gávea. O brasileiro é obrigação.
Então a gente brinca, não é mais importante, mas vai perder esse jogo aí para você ver o que acontece, né? Então, então é isso, tem a sua importância, infelizmente não é a importância que nós gostaríamos que tivesse ou que não tem mais, mas de qualquer forma não deixa de ser uma obrigação do Flamengo, mesmo desfalcado, né, ou poupado, né? Vamos ver aí como é que a gente vai entrar em campo. Dá uma boa noite para toda a galera aí, Marcelo, Juliano, Fla Washington, Fla Filadélfia, Fla Medula, né, canal Fla Total, tamo juntos, galera, se inscreva, aperte aí o like, né, a gente precisa de vocês, divida a live, manda a live pros seus grupos aí de WhatsApp. Renato, você já botou a live no seu grupo aí da Fla Porto? Bota aí pra galera vir pra cá, pô. Eu enquanto Luiz e Dadaca, eu enquanto tô aqui, né, atento muito ao que é dito, né, tô aqui trabalhando no... Né, tentando enviar, compartilhando divulga aí. Nas divulgações... Né, tentando alcançar o maior número de rubro-negros, né, possíveis. Ô Luiz, eu queria puxar uma pauta aqui bem importante, bem interessante, assim, mas queria saber o que vocês acham, tá? Chamou muita atenção, pessoal, o balanço dos clubes que foram publicados, entendeu? E me veio na memória, me veio na lembrança, uns anos atrás, que todo mundo criticava o Flamengo porque deixou de contratar, ia pagar as dívidas, que não queria saber, e todo mundo... Eu lembro que eu discutia, eu era mais fervoroso nas discussões sobre a questão de, não, eu prefiro pagar as contas agora e depois colher os frutos. E a galera, não, eu quero saber de título, eu quero contrato de jogador, não sei o que e tal. E eu falava que era melhor ter responsabilidade fiscal para que a gente pudesse ter tudo isso que a gente está colhendo agora. E olhando, gente, o balanço que foi publicado de alguns dos nossos rivais, caramba, cara, tem neguinho aí que, pelo amor de Deus, mais de 1 bilhão, déficit não sei de quanto, só de trabalhista tem não sei quantos milhões. O que vocês têm para comentar aí, pessoal, sobre isso aí? Porque eu comentei, porque me veio, foi publicado agora, e me veio na memória tudo que eu havia falado lá atrás e que agora está se desenhando, né? Pode ir, Yuri, vai lá. Pronto, eu lembro que nessa época de contenção de gastos, de responsabilidade fiscal, o início da gestão do Eduardo Bandeira de Mello, era se comentado muito nesses programas de mesa redonda, nos canais fechados, e até aberto também, né, que o remédio nunca é de um bom sabor, né, sempre é amargo, mas sempre necessário. E vejo hoje, eu era um desses torcedores que falava que o que sustenta time é título, não metia muita fé no futebol nacional, questão de responsabilidade com dinheiro mesmo, achei que ia ser para sempre a bagunça, né? Ainda hoje acho, entendeu? Ainda hoje acho, mas espero estar bem enganado, porque quando todos passarem a ter responsabilidade fiscal, o Flamengo vai ser vanguarda até nisso, como foi em muitas outras coisas em sua história, né? Mas eu lembro que havia mesmo essa discussão fervorosamente que o Dedeco está falando, entre torcedores que, ah, o futebol sempre funcionou assim, contrata, paga se der, contrata com o dinheiro do bicho de títulos, entendeu? Mas eu tô bem satisfeito com a colheita do que foi plantado no início da gestão Eduardo Bandeira de Mello e tá aí seguindo com a gestão do Landim. Esse grupo de fato salvou o Flamengo de um futuro apocalíptico, né? Porque estávamos, inclusive, numa situação pior do que alguns nossos companheiros aí do Rio de Janeiro. Pois é, o nosso amigo Renato Fernandes é o melhor, galera, com todo respeito a todo mundo aí do chat, mas o Renato, ele é o concurso no chat, amigo, ele já manda aqui na lata, vergonha é ser processado pela empresa de espetinhos. Cara, é isso, isso aí resume o que a gente está falando aqui, entendeu? Eu tinha essa noção, tá? Eu trabalho numa empresa muito grande e já trabalhei em empresas menores em que a gente vê a diferença das finanças, né, de uma empresa grande e uma empresa pequena.
os times de futebol no Brasil não são empresas, né? Mas eles funcionam como se fossem. O Flamengo, por exemplo, é uma corporação nítida, tá? Ele tem a cúpula de CEO, né? Que seria o caso Landim, o CMO, que seria no caso o BAP, né? E aí você tem o gerente de futebol, que seria o seu CPO, ou o seu CTO, né? No caso, ela funciona exatamente dessa forma. E é essa gestão, tem o CFO, que vai ser o financeiro, entendeu? Ela funciona exatamente assim, com essa cúpula tomando as decisões da empresa, né? Da mesma forma que era quando o pessoal tende a discernir a gestão de hoje com a última gestão, né? O que acontece? Essa gestão era igual, era a mesma em 2013, quando eles primeiro assumiram. Então, o que o Bandeira de Melo levou foi coisa que já tinha sido conceptualizada antes, entendeu? Antes eles já tinham feito tudo aquilo, ele só deu procedimento, e deu um procedimento da sua forma, acertou muitas coisas, errou algumas, mas o Flamengo conseguiu a austeridade financeira. Então isso, gente, que aconteceu ali, foi doloroso, foi difícil. Aquela história do cheirinho foi parte disso. Por quê? Porque a gente já começou ali a montar um time legal, a gente já começou a chegar nas finais, começamos a chegar nas disputas, e ao mesmo tempo a gente foi estabilizando as finanças, pagando as dívidas, e assim chegamos aonde chegamos, né? Então é isso que as pessoas têm que entender, que você faz com qualquer pessoa. Se você tem uma dívida muito grande na sua vida por N motivos, você vai tentar estabilizar essa dívida primeiro, para depois você gastar o seu dinheiro, ganhar o seu dinheiro no futuro. É isso que aconteceu. Agora o Flamengo tem, bom, agora, né? Digamos assim, 2018, 2019, o Flamengo tinha dinheiro em caixa para ir lá e comprar. Aí comprou e tal, gastou. Ano passado, As apostas, né? E de novo, aí o pessoal fala: ah, compramos esses caras que ninguém deu certo. Pô, gente, é que nem ação, entendeu? Então não tô passando pano para a diretoria, não, mas a diretoria faz apostas. Eles compram esses caras que estão bem cotados. Todo mundo aqui nesse chat, quando viu as contratações, falou: caraca, o Michael tá lindo. Vem Michael, Léo Pereira. Todo mundo falava do Léo Pereira porque era o mister que pediu o Léo Pereira. Gente, a gente sabia, a gente achava que ia dar certo, entendeu? A gente achava que iam ser ótimos caras. Infelizmente não deu. Aí erraram nas contratações desse cara. Não quer dizer que eles erraram de propósito, eles erraram, tá? Não há o que passar pano para isso. E aí também teve o lance dos técnicos, né? Que não se prepararam para a saída do Mister como deveriam, contrataram o Domi, que não deu certo, e aí contrataram o Ceni, que vai crescer ele já não veio pronto, entendeu? Sim. E o problema ele tem de potencial. Você, ele tem potencial. E você ter um cara que tem potencial no Flamengo é o que eu acho errado, entendeu? Eu sou contra a contratação do Ceni, mas já que ele tá aqui, a gente tem que tentar ajudar ele na melhor possível. Então, eu, às vezes, sou visto como uma pessoa que dá Fla mimimi, né? Como vem sendo direcionado aí. Ah, não sei o que, reclama de tudo, não é. Eu critico as coisas que eu acho que estão erradas para ele dar certo. Eu quero que ele dê certo. Eu quero estar errado em pedir que troque, que venha um técnico melhor, que viesse outro técnico. Eu quero estar errado nisso, entendeu? Eu quero que venha eu quero que ele dê certo para o Flamengo ser campeão. Então, se ele der certo e eu estiver errado de que ele não é a pessoa certa para estar no comando do Flamengo, dessa Ferrari que nós temos, eu acho que entendeu? É ótimo. Então, aí nós temos uma dívida colossais, e aí volto a falar no que eu comecei a falar aqui na live, que era o Campeonato Carioca. O Campeonato Carioca, hoje, tem dois times na primeira divisão, gente. Dois times. É Flamengo e Fluminense só. Nós tínhamos quatro, historicamente. Hoje nós temos dois. Além de todos os problemas de calendário, problemas de estrutura dos times menores, a gente tem dois times, cara. Então é obrigação do Flamengo chegar à final, e o Fluminense vai vender cara essa vitória. Nós temos que ficar ligado com esse jogo do Fluminense aí, né? Lógico que temos o Volta Redonda para passar, mas em dois jogos, que aliás, semifinal de Carioca em dois jogos, eu acho um absurdo, né? A gente quer diminuir a quantidade de jogos e eles botam mais jogos pra gente jogar, né? Isso aí é culpa dos diretores do Flamengo também, tá, gente? Porque isso aí é uma coisa que todos eles decidem lá. Então, alguém que não batalhou lá contra isso. Mas, de qualquer forma, o Flamengo em dois jogos contra o Volta Redonda, eu acho, pô, 1% de chance do Flamengo não ir pra final.
mesmo com o time desfalcado, mesmo com o Rogério Ceni usando esses jogos para fazer testes e dar descanso, né? O velho rodízio, que a gente odeia essa palavra, mas é isso que vai acontecer por N motivos, né? Mas é isso aí. Eu acho que, ó, austeridade financeira, a situação desses outros times aí, todos alcançando 1 bilhão de dívidas, é tudo parte desse crescimento que o Flamengo teve, mental, foi um crescimento mental que o Flamengo botou a cabeça no lugar e falou, ok, tenho que pagar minhas dívidas, passar por um momento difícil e aí colher os frutos. E aí, aí estamos, né? Ó, Totonho aí! Grande Totonho! Pessoal, deixa eu só pedir a palavra aqui, com licença a todos. Saiu a bancada, né? Que eu tava de olho, saiu a escalação. Nós vamos com um time misto, né? Eu quero falar aqui para vocês com o Diego Alves no gol, Mateuzinho, a zaga é o Ilharão e Gustavo Henrique. Então já não dá para apostar no Flamengo vencendo sem tomar gols. Mas vamos dar sequência. René na esquerda, Hugo Moura, João Gomes, Michael, Everton Ribeiro, Vitinho e Pedro. Né? É um time mesclado entre jogadores titulares. Mescladíssimo aí. Eu gostei, né? Era o que eu esperava, né, Dedé? Era o que a gente esperava. Eu queria fazer algumas observações sobre o que o Luiz falou, a questão de que é muito dado crédito à pessoa Bandeira de Melo. Não sei se você falou exatamente isso, mas foi como eu interpretei, pelo fato da austeridade, né, questão financeira do Flamengo, a reorganização nesse novo cenário do Flamengo, apenas ao Eduardo Bandeira de Melo, mas esse grupo, inclusive o grupo que está aí hoje, que fez parte, inclusive, do segundo mandato do EBM, e que com certeza vai fazer parte do segundo mandato do Landim, que eu acredito que ele seja reeleito, né? Sempre foram o mesmo grupo, né? Na raiz, né? Sempre estiveram ali esse mesmo pessoal, tinha um Prakovnik, eu não sei se eu estou falando da forma correta, né? O Baco já fazia, tinha um Pelaipe, sempre teve o Landim também, né? Sempre foi um, desde o início foi com essa equipe aí, que graças a Deus tirou o Flamengo de uma situação bem desagradável e estamos aí colhendo os frutos. Dá a palavra para o Totonho se apresentar, que ele chegou aí e dá o ar da graça dele. Fala, Totonho. E aí, Totonho? Boa noite, pessoal, Totonho. Boa noite, Dedeco. Boa noite, Luiz. Tem um barulho aí no fundo. É você, Totonho? Fala. Eu acho que é ele. É. Tu tá no bar, é, Totonho? Eu tô no meio da rua. Tô fazendo... Tô fazendo aqui de fora da casa. Os amigos meus. Sobre o que vocês estão falando, sobre o Bandeira de Melo, eu sou fã dele, cara, eu já sou fã dele, eu também, por que eu sou fã dele? Porque eu vi o que aconteceu no Flamengo, Márcio Braga veio na TV e falou assim, o Flamengo é um time falido. É um time falido. E passou 2 anos, 3 anos, ele passeando para fora, e o Flamengo era falido mesmo. Falido. Só que, quando o Bandeira de Melo entra, ele fala, pessoal, vocês aceitam meu desafio? Aceita o Flamengo ser humilde? Foi tipo assim, você aceita o Flamengo ser humilde? Porque para nós ser humilde é difícil, mas foi nessa base aqui. Você aceita ser humilde? Porque não vamos ganhar nada, mas vamos estruturar o time para ganhar lá na frente. Ele deu sorte logo no primeiro ano, ganhou a Copa do Brasil e o Carioca. Mas ele fez um trabalho enorme, enorme. Que deu assim, uma sequência para quem vinha pegar o pra comida já feita, né? Exato, para mostrar onde nós estamos, né, Totonho? A gente está no patamar agora. Totonho, o que eu acho importante para você sempre frisar aí, você está perfeitamente certo. A gente não deveria falar o Bandeira de Melo, a gente deveria falar esse grupo que assumiu o clube em 2013. Porque, na verdade, não era nem o Bandeira de Melo que era para ser o homem de frente ali, o presidente. Eles tiveram que trocar porque o Valim não tinha tempo suficiente de
de clube, entendeu? E estavam todos juntos, aí houveram rachas durante o ano e eles continuaram com o seu planejamento. Então, eu acho ótimo isso. Aí depois, né, viraram o que viraram. É, corrigindo desse lado. O grupo organizou o Flamengo, sim, no nome de Bandeira do Mérito, e passou confiança para seu torcedor. A sua torcida comprou a ideia, né? E deu certo. E eu acredito que depois de mim aí, do novo presidente aí, vai ser o Landim. O Landim não, o... Aquele careca lá, como é o nome dele? Que ia ser o candidato. Valim? O Valim. Eu acredito que depois do Landim vai ser o Valim. Pode ser, pode ser. Eles podem sim, eles vão tentar rodar entre eles ali, né, e manter essa forma de gestão, sem dúvida, Toton. O que eu acho, assim, de uma parte injusta, é como o Bandeira é tratado no Flamengo, cara. Ele é tratado de uma maneira muito cruel. Ô, Toton. Oi. Assim, essa discussão aí sobre essa parte política do Flamengo, a gente vai deixar para outra cena dos próximos capítulos. Queria aproveitar a oportunidade de te perguntar o seguinte. A gente passou o que passou, você mesmo mora no interior, você cansou de passar neguinho aí na tua porta, brincando contigo, te zoando de cheirinho, chamando de um monte de coisa, porque a gente estava nesse período que não ganhava nada, né? A gente ganhou, como você falou, no susto. Só que a gente abriu mão para poder deixar tudo clean, tudo claro, essas finanças, né? Para que a gente pudesse andar com as próprias pernas. E a gente foi zoado pelos rivais. Agora saiu o balanço deles, né? Dos rivais. E estão todos quebrados, Totó. Estão com dívidas que beira aí 1 bilhão e outros que passam de 1 bilhão. Né? Então o que você acha disso aí? Tipo, eu ainda lembro muito que os caras diziam assim: vocês é o time falido. Nós temos estado, nós temos torcida, nós temos dinheiro, temos jogadores, e nós tínhamos torcida. Aí eu falava, mas a maior torcida é a nossa. Eles, falido, estão morrendo de fome, e era um time morrendo de fome mesmo, na verdade. Eu não sei como é que era um time tão grande, é enorme como é o Flamengo, que não tem o seu estado ainda. Precisamos ser maior. Olha, eu fico. Aí volta o assunto. Nós sofremos toda essa humilhação. Hoje eles estão passando por isso. Aí eu ainda vejo que o futebol carioca só perdeu com isso. Por que nós vamos zoar agora, cara? Sobre. Não, mas. Ah, Totô, deixa eu só falar uma coisa pra ti, essa questão do estádio, do. Como o time do Flamengo não tem estádio. Assim. Se não teve antes da criação do Maracanã, estádio jornalista Mário Filho, nunca será Rei Pelé, isso é um absurdo, para deixar bem claro. Loucura. Né? Essa tentativa, né, de mudança de nome do estádio. Mas se não teve um estádio antes da criação do Maracanã, eu acredito que o Flamengo é. Flamengo, Maracanã, Flamengo estão completamente atrelados um ao outro, entendeu? Embora outros rivais cariocas tenham tido momentos de glória dentro do Maracanã também, né? Mas quando você fala Maracanã afora, né? Acredito, o Luiz aí, morando nos Estados Unidos, pode falar isso com mais clareza, dando uma visão de como é que é aí os amigos rubro-negros, né? É uma visão totalmente atrelada uma ao outro, entendeu? Maracanã e Flamengo faz parte um do outro. Eu queria estar vivo, né, para ver o Flamengo tendo total e exclusiva posse do estádio do Maracanã, tanto na gestão como, né, esportivamente. Assim. Até a seleção brasileira tivesse que pedir permissão. Primeira coisa que a gente ia fazer, eu como, né, se eu fosse presidente do Flamengo, gerindo o Maracanã, era tirar a estátua do Bellini dali da frente, colocar a do Zico, né? E pronto. Você está num local aí que está tendo um barulho. Está tendo um barulho. Deixa eu ver se eu vou um local aqui. Tá bom. Dá para não cair na piscina aí. Bote no mudo. Pô, não tem piscina, não. Queria dar um alô aí pro Rafael Pacheco aí.
Boa, boa, Rafael tá... Pacheco tá na área aí. Campeonato tá, Carioca tá caiu bom, muito, galera, é verdade. Vamos falar do pré-jogo aí, porque vamos, já saiu a escalação e a gente precisa focar aqui na escalação. Isso aí é papo para 2 horas, 3 horas, porque rende. E queria aqui, pessoal, passar um alô aqui no chat, na galera, né? Ó, tem aqui o Acaliflá, o grande amigo Cristiano, mandando um abraço para todos aí, tá bom, na bancada. É, terça tem guerra, hein? 4-1 hoje, que ele falou. Renato Fernandes. Hoje é preparação, aquecimento para a guerra de terça. É, exatamente. Tem embaixão, o Renato, como sempre, mandando as deles aí, né? A dele. E tem o Embaixada Nação Flanática. Grande Nação Flanática, sempre com a gente. É, sempre tá aí com a gente, né? E ele colocou aqui, graças a Deus, Renato... Ah, eles estão falando do nosso comentário. Olha aqui, gente, o que o Renato colocou. Mas o Atlético, finalmente, é bi. Tem 1 bilhão de dívidas, cara. Só assim para eles serem bi mesmo. Se bem que eu acho que tem outros motivos aí por eles serem bi, mas tudo bem. Olha, eu vou falar o seguinte. Eu acho que, em termos da escalação de hoje, o Renato está muito triste que o atacante é só o Pedro, hein? O que você acha, Renato? Bota aí no chat. Você quer só o Pedro de atacante ou pode entrar o Muniz hoje? Eu acho que hoje, inclusive, o Muniz vai deixar o golzinho dele. Muniz vai deixar o golzinho dele no segundo tempo e ainda vai fazer a dancinha pro Renato de novo. deixa eu pedir pro Juliano, não sei se ele tem a escalação, se ele pode passar a escalação aí pra gente, Juliano. Eu queria visualizar isso aqui com o pessoal. Se puder passar só aqui na parte de baixo, seria bom. Então, Yuri, você pode ler pra gente aí mais uma vez? Sim, sim, posso sim. Só um minuto aqui que eu vou botar. Mandou até amanhã, boa noite. Vamos lá. Goleiro Diego Alves, né, na lateral aí o Mateuzinho, William Arão e Gustavo Henrique na dupla de zaga, com René na esquerda. Hugo Moura, João Gomes e Michael. Everton Ribeiro, Vitinho e Pedro. Qual é a zaga? Fala só a zaga pra mim ali, os dois. A zaga é o William Arão e Gustavo Henrique. Olha só, vamos começar por aí então, vai. Diego Alves, obviamente, ele deixou pra dar ritmo de jogo, goleiro precisa de ritmo e o Hugo não tá pronto pra entrar no jogo de Libertadores. Por que entrar com Gustavo Henrique e William Arão? A gente sabe o que o William Arão vai fazer na zaga. Será que hoje não era um dia de testar de novo dois zagueiros ali atrás? Eu não estou dizendo que é isso que eu quero não, tá, gente? Eu estou dizendo que estou jogando aí na roda para vocês comentarem. Será que hoje não era dia da gente ver dois zagueiros jogando aí de função e deixar, talvez, dar até um descanso para o Ilharão ou deixar o Ilharão jogar no meio? Eu não sei, porque eu acho, o que eu sinto do Flamengo é o seguinte, nós temos nesse momento uma forma de jogar. É o 4-4-2 com o Arão na zaga e o Gabigol na frente de atacante com o Bruno Henrique. Tá? Everton Ribeiro, Arrascaeta. Todo mundo sabe, esse time, se a gente botar em qualquer jogo, ele vai saber jogar. Se vai dar certo ou não, tem outros fatores, mas ele sabe jogar junto. Agora, a gente não tem uma formação com dois zagueiros de função, a gente não tem uma formação sem o Everton Ribeiro, com Pedro e com o Gabigol a gente não tem função, óbvio que o Gabigol hoje não poderia entrar, estão descansando ele para o jogo, ótimo, mas não é hoje o jogo para a gente testar essas coisas, gente? Luiz, é semifinal. Excelente colocação. É semifinal, é jogo de Campeonato Carioca, mas, gente, mesmo que a gente empate esse jogo, que eu acho que na pior das hipóteses seria um empate, tem um jogo de volta ainda. E a gente precisa ter 4, 5, nós temos 15 jogadores de alto nível nesse elenco. 15, tá? A gente tem 15 jogadores que são talvez um dos mais inteligentes do Brasil, jogando no Brasil na atualidade. Esses jogadores precisam ter formas diferentes de jogar e se adaptar a diferentes equipes e diferentes tipos de jogo. Será que a gente não tem um técnico que consiga tirar desses jogadores, desses 15 jogadores, formações diferentes? Ó, quando esse jogador entra com esse aqui que já está em campo, é assim que a gente joga. Quando a gente tem essa situação no jogo, é assim que a gente joga. E, pô, é sempre o William e Gustavo Henrique. Cara, eu gosto dessa formação da zaga, mas não dá para treinar alguma coisa diferente? É aí que eu digo. Poxa, a gente pegou o motorista do Uber, desculpa, a gente pegou um motorista de aplicativo, tá? E botou na Ferrari, falou, dirige aí, meu irmão, eu quero você metendo 250. O cara dirige bem, porque ele dirige todo dia, é o trabalho dele. Mas ele dirigir uma Ferrari numa pista de corrida é outros 500. Você precisa de um cara que sabe dirigir uma Ferrari numa pista de corrida. Então é isso que eu vejo. O que vocês acham, galera? Essa zaga aí, Gustavo Henrique e o Iarão.
Luiz, excelente colocação. Sabe por quê, pessoal? Queria até fomentar aqui uma questão aí do Luiz. Porque assim, pessoal, a gente já tem um desfalque do Gerson. Então, era o momento da gente colocar o Arão na posição dele, né? E testar testar a zaga, porque o Ilharão, talvez, lá no jogo, com um desfalque do Gerson, talvez possa puxar o Arão também para... Gerson e Rodrigo Caio podem... Rodrigo Caio, com certeza, e Gerson fora. Quer dizer, você já não tem o Rodrigo Caio para entrar na zaga. Exato. No jogo de terça-feira. E por que ele não testou? Ele não testou o Léo Pereira? Não. Não, Léo Pereira não. Eu não quero nem saber, nem pintado. Não. Desculpa discordar veementemente dessa sua informação. Léo Pereira, acho que não está nem relacionado. Deixa eu dizer uma coisa para vocês. Não está nem relacionado, não. Eu ia dizer assim, esqueci do caso. Porque eu ia dizer assim, era a vez de colocar ele para tentar algum time de fora levar. Não, Totonho, pelo amor de Deus. Mas olha só, peraí. O Totonho, eu entendi o que o Totonho quer dizer. Ele esqueceu do caso do que aconteceu agora da última vez, por isso que ele tá fora da escalação. Por quê? Porque era pra ele entrar, gente. Isso aí que é uma coisa mais absurda que existe em toda essa situação. Ele foi usado no último. Ele foi usado no último jogo exatamente pra fazer um teste pra ver, ok, não, tá legal, ele vai entrar em campo. Né, no último jogo ele entrou, gente, no final do jogo. Não fez muita coisa, mas ele entrou. Esse era o jogo para ter. Léo Pereira e Gustavo Henrique ali atrás. Né? Descanso, Bruno Viana. Eu queria dar uma outra coisa. O menino lá... Pode falar, Totão. O zagueiro lá também. O Noga. Noga. Oi? Tô indo uma travadinha. O Noga, Totão? Oi? Noga. O Noga. Por que ele não testa esse garoto? Sim. Noga. Ele é motorista de aplicativo, ele não é motorista de carro de corrida. Qual é o Ilharão de volante que vai. O que o Luiz está falando aí, eu só consigo ver o que a gente vem falando. O Totonho tá travando, aí ele entra tá no meio, sem saber. Totonho tá vacilando. O que o Luiz está falando aí, Dedeco, você, né, que a gente está em vários grupos de WhatsApp junto, você já me viu, deve ter me visto falar muito sobre isso daí. A crítica ao Rogério Ceni é justamente essa, parece que ele só consegue montar um time, entendeu? Ele não consegue variar o jogo, ele não consegue esquematizar um jogo com atletas que ele tem à disposição dele, entendeu? Então nós ficamos refém de o Arão na zaga, porque em dado momento isso funcionou, que é o que a gente conversou na live passada. Né, em dado momento o Ilharão estava servindo para o Flamengo, porque a gente via o Gustavo Henrique e o Léo Pereira em péssima fase técnica e física, né, então o Ilharão serviu, então ele se apegou a isso, e hoje a gente vê, como o Luiz falou, que era uma oportunidade excelente de voltar o Ilharão para a primeira volância, que é o lugar dele, na minha opinião. Ele é volante, ele não é zagueiro, né, e colocar o Bruno Viana, que é para ir pegando mais ritmo de jogo e conhecendo mais a dupla de zaga, que pode vir a ser a dupla de zaga que iremos enfrentar o ano de 2021, dado o motivo que o Rodrigo Caio joga uma partida e desfalca o time por 5-6 jogos, né, por série de lesões. E assim, analogia de uma Ferrari sendo dirigida por um motorista de Uber, que foi o que o Luiz falou, é excepcional, né, porque o Rogério Ceni ele não... O Everton Ribeiro, por exemplo, em uma fase, há vários jogos, e tá aí, ó. Por que que ele não testa outro jogador? Então, por que que ele não cria, né, bota um time em campo que ele tenha que colocar um outro jogador no lugar do Everton Ribeiro? Pra gente testar outro estilo de jogo, né? Não ficar na mesma. Eu não quero que me entendam errado, entendeu? Eu não tô aqui falando mal do motorista de aplicativo aí, e o Renato tá aqui falando, pô, não pode falar o nome do aplicativo, mas pode falar o nome do carro. Perfeito, também não poderia, não, mas é que eu não sei falar o carro de Fórmula 1, tá bom? Escuderia italiana. Mas não. É o seguinte, gente, eu não quero ser... motorista de Uber vai ser um grande motorista comparado a outras pessoas normais, que não dirigem para trabalho, certo? Mas eu tô falando que nós temos hoje o melhor time da América do Sul. A gente precisa de parceiros comerciais na nossa camisa que sejam os melhores da América do Sul, que sejam melhores no mundo para poder levar o Flamengo para o mundo. A gente precisa da diretoria que seja a melhor da América do Sul para conseguir dirigir um grupo desse tamanho. Não pode pegar o dono da padaria, nada errado com ser dono de padaria, gente,
Mas você não pode pegar um dono de padaria e botar na frente do Flamengo, entendeu? É a mesma coisa. Você não pode pegar um técnico que seja de um técnico de quinta divisão, que não esteja pronto, ou um técnico que não teve a experiência que tiveram outros técnicos que estavam aí disponíveis, que a gente poderia talvez trazer, né? Não digo nem com relação ao Ceni, eu digo na outra, com relação ao Domi, tá? Mas a gente não pode ter, porque na hora do Ceni foi uma coisa muito rápida, botaram ele ali porque era o cara que estava na mão. Mas a gente precisa entender isso, gente. A gente tem que ter. O Ceni pode vir a se tornar um ótimo carro de escuderia italiana, mas ele pode demorar para chegar lá. E ele precisava passar por todas as outras escuderias antes para poder chegar nessa top, entendeu? É isso que eu vejo. E aí eu digo, pô, talvez eu esteja errado, vamos ver ele trabalhar. Aí você vê ele trabalhar e olha aí o que a gente tem. É o Ilharão na zaga todo dia, gente. Eu não acho nada errado, ele acertou isso aí, tá? O Gilmar Popoca, membro da nossa bancada aqui, acha que o Ilharão, o Thiago também, eles acham que o Ilharão não pode ficar na zaga. Só que eu vou pelos números. Os números acertaram o time estava errado, não saía a bola e tomava gol. O Ilharão foi para a zaga, o time melhorou. Foi isso que melhorou? Eu não sei. Eu não entendo de futebol a nível para conseguir te dissertar exatamente isso, mas eu vejo uma melhora. Então é isso, gente. Eu acho que é isso aí que eu não sei, Dedeco. Você não falou a sua opinião. Vai, Dedeco. O que você acha? Ó, Dedeco, o Isla tá fora do jogo hoje. O que você achou? Ah, Dedeco. Eu ouvi o amém aí. O Dedeco botou aqui no chat aqui, ó. Vou nem assistir mais esse jogo. O Dedeco ficou bravo. Já vou abrir um galera, vinho aí. Falando em aplicativo, eu tenho um motorista de aplicativo deixando minha janta aqui. Eu preciso ir lá buscar daqui a pouco. Então se eu sair é por causa disso, tá? Não, beleza. O Renato aqui colocou aqui, ó, Rodrigo Caio não, hein, pessoal? Doutor Rodrigo Caio, o cara se forma em medicina lá. Eu tinha visto, a residência ele tá fazendo, né? Só um comentário sobre uma posição. O Everton Ribeiro, pelo que vem desenvolvendo, parece que ele não tá 100% fisicamente, não é? Temos uma semana para ele trabalhar. Por que não põe o Lázaro para tentar algo diferente? Esse bota garoto quem? Tem muita potência. Bota quem, Totonho? O Lázaro. Ah, o Lázaro. Ô, Totonho, o Lázaro eu não sei, tá? Vou deixar a galera, tô falando demais aqui, desculpa, gente. Mas o Lázaro eu não sei. Mas eu gostaria de ver outras opções. Ao mesmo tempo, eu posso entender o seguinte, como hoje é um jogo teste, deixa o Everton ali para ver se ele consegue retomar o futebol dele. Mas eu trocaria rapidamente o Everton, assim, logo no início do segundo tempo, pelo menos, para testar uma outra coisa ali. Entendeu? Porque se o Everton não tá dando certo, ele precisa ter outra pessoa que entre no lugar do Everton num jogo difícil. Vai, Yuri, desculpe. Deixa eu complementar aqui, porque eu dei a escalação do time titular, deixa eu dar as opções também, né? Sim, vamos lá, a gente vem com o Hugo, Gabriel Batista, então vai dois goleiros para o banco de reservas. O Isla do Dedeco pode ser que entre, né? Para ser o homem of the match, man of the match da partida, né? Ele ainda tem a esperança, viu, Dedeco? Vamos lá. Isla, Bruno Viana, Ramon, Diego, Max, Thiaguinho, Bruno Henrique e Rodrigo Muniz. Deu para ouvir? De Arrascaeta também. De Arrascaeta também, exatamente. Pulei o De Arrascaeta também. Eu só acho o seguinte, gente. O Thiaguinho, que o Renato tá pedindo, o Lázaro, esses garotos são excelentes, mas eu acho que nesse momento a gente precisa de uma solução pro Everton Ribeiro jogar... Né, o Everton Ribeiro jogar no... Ou não jogar no caso do jogo daí da Libertadores. Então, o que eu acho? Eu acho que você poderia aí, né, até tentar montar um time em que o Everton Ribeiro fizesse uma função diferente para ele testar o Everton Ribeiro. Everton, você está jogando aqui? É a posição que você está jogando? Vamos botar você na frente como um terceiro atacante, né, nesse caso. Porque se você ver aí, a gente tem quase um 4-3-3. O Vitinho no meio, como está mostrando aí, eu acho que troca com o Everton Ribeiro. O Everton Ribeiro viraria meia fazendo a armação das jogadas e o Vitinho vai entrar pelas laterais, jogando como atacante pela lateral. Eu imagino isso. Só que é o seguinte, gente. O Volta Redonda vai estar com 15 jogadores dentro do gol, tá?
Então, o Vitinho e o Michael, para mim, são jogadores. Eu estava até fazendo a participação na live hoje com o Fernando Gil, e a gente conversou um pouquinho sobre isso. Aliás, foi uma grande live, parte disso aí. Se quem puder, assista lá. A gente Fernando falou exatamente Gil, isso daí, Fernando Gil. Fernando Gil é um cara muito inteligente. Até eu troco uma ideia legal com ele aqui no WhatsApp. Quem tiver a oportunidade de assistir lá, você vai ver exatamente isso, que ele sabe de tática e a gente estava discutindo isso. Ó, se você bota esse time aí, né, para infiltrar num time que está completamente fechado, pode ser que Vitinho e Michael não rendam tanto. Por quê? Porque eles têm que pegar a bola e passar por 2-3 jogadores. Eles agora precisam de espaço. Exatamente, se você está jogando com um time que está atacando o Flamengo, precisando fazer gol, se você joga eles no segundo tempo em que vai ter espaço, é aí que geralmente eles se destacam. Então eu fico meio receoso dessa formação inicial. Concordo, porque no caso, o Michael, como é que ele se destacou no Goiás, Luiz? Porque ele tinha espaço, ele pegava aquela bola, o time jogava atrás, ele corria igual um doido ali, né? Ia para cima do time, e ninguém esperava, né, que ele fosse dar as peripécias dele. Era um cara desconhecido. Na verdade, eu até acho que o povo sabia, porque o Goiás jogava em fator dele, entendeu? Isso. O time do Goiás jogava para o Michael. Só que como é que ele jogava para o Michael? Eles recuavam e jogavam no contra-ataque, no erro do time que estava sempre atacando. Então, eles até sabiam, mas é aquela história. Pô, como é que você pega o Michael naquela correria ali, naqueles dribles loucos que ele dava, e dava certo, né? Ultimamente ele vem melhorando, e aí passou por um tempo aí, por um período que ele tentava dar o drible e trupicava na própria perna. É, mas isso que você comentou é interessante, porque esse time, ele precisa de espaço para jogar. Se tiver fechado, eles não conseguem desenvolver, né, o jogo. Então, é importante a gente olhar para esse lado aí também. O Volta Redonda jogando todo fechado, com suas linhas todas fechadas, sem espaço para jogar, vai ser bem complicado aí para a gente tentar infiltrar. Ou então vai ser uma bola lançada na área para o Gustavo Henrique fazer um gol de cabeça. Eu queria só dar um adicionar uma informação aqui ao nosso bate-papo, né? Eu dei uma pesquisada antes para ver aqui o retrospecto dos jogos contra o Volta Redonda. São 67 jogos, né? 65 pelo Campeonato Carioca e 2 pelo Campeonato Brasileiro. Não me pergunte quando foi esse jogo do Campeonato Brasileiro, que eu não faço ideia. Eu tentei pesquisar e também não achei. Né, retrospecto de 51 vitórias para a gente, 11 empates e 5 derrotas, 141 gols e 44 gols sofridos. Se eu não me engano, a última derrota foi em 95. Eita, Tutonho, que memória é essa? Eu era apenas um rubro-negrinho. Até você fez um gol. Como é que é, Goiás? Foi o primeiro gol de Charles Guerreiro para o Flamengo. Que isso, Toton. Olha, você está sabendo muito. Rapaz, eu vou dar uma pesquisa. Vai pesquisar, o Guilherme vai pesquisar. 3-2 no jogo foi em Volta Redonda. Gente, eu vou ter que pegar a comida lá para a comida não ficar do lado de fora da casa, lá esfriando. Olha só. Eu quero, antes de eu sair, eu gostaria de ouvir o placar de todo mundo aí. Vai, manda aí, Toton, qual vai ser o seu? Flamengo? O placar. Pera aí. 2-1. Rapaz, esse veio lá de longe. Vai, Dedeco. 2-0. Yuri, qual vai ser? 4-1, Flamengo. 4-1, já de cara. 4-1. Amigo, eu acho que vai ser 2-0 o Mengão, com um gol de Muniz e um gol de Pedro. Ah, não, o Isla vai entrar e vai fazer o golzinho aí. Gol de Isla e gol de Muniz aí pro Renato. Um pro Dedeco e um pro Renato, meus grandes amigos. Vamos todos nos munizar. Nos munizar, é isso aí. Não, galera, desculpa ter entrado de última hora aí, né? Eu agradeço bastante o espaço de vocês aí. Vamos pro jogo. Mas o Renato botando cara de bravo lá, gente. O Renato é muito engraçado. Você viu onde é que ele tava em 95, ele falando no chat? Ei, Luiz. Só uma coisa. Sobre o Muniz, né? Lembra que a primeira live que eu participei, eu detonei o Muniz. Isso não presta, não faz nenhum gol. Aí o homem desembestou fazer gol. É a gol pro outro canto. Você e Renato, então, tá na mesma. Foi eu e Renato.
Valeu, galera. Deixa eu ir lá buscar minha Luiz, comida. Bom jogo pra vocês. Terminem a live que eu tô assistindo aqui, hein? Qualquer coisa eu vou mandar mais comentário aí pra vocês. Valeu. Forte abraço. Valeu, galera. Tamo junto. Então é isso, pessoal. Faltando 26 minutos aí pra começar o espetáculo. 26? Eu tô olhando aqui, o time tá aquecendo em campo, né? Tô aqui fazendo aquecimento dos jogadores. E assim, cara, a única coisa que desse time aí que eu vejo que... Ó, o Totó é meu ídolo. O Renato lá da Fla Porto mudou o Totó. Obrigado, Renato. Renato é muito gente boa. Mas bola hoje, de rico de comentário dele. Hoje tem gol do Totó e o gol. É. E assim, no caso, vocês... O que eu tenho... a gente olha o lado esquerdo nosso, né, que é o Renê, a gente sente uma segurança ali, né? Eu sinto. E é uma segurança. E se a gente pegar ali o Michael, ali pelo lado esquerdo, ele infiltrando ali, é o que me preocupa, cara, essa jogada dele hoje, porque eu gosto muito dele, mas se o time adversário vier para cima e a gente tiver que jogar no contra-ataque. Olha quem tá aí, ó. Aí os registros do Alan. Passando aí na... Isso aí, geral, pessoal, né? Para que vocês não saibam, para quem não sabe, é que hoje o Alan, ele foi lá pro hotel, ele mora em Volta Redonda, o Alan Furtado, aí ele foi para a porta do hotel, né, esperar a saída dos jogadores, e a gente pegou imagens exclusivas lá no momento da saída dos jogadores, ao Marcos Braz. Isso aí foi num jogo aqui em Fortaleza que ele veio, final do ano passado. Aí eu fui lá no hotel também bater uma foto com ele. Tá aí, ó, Alan. Então é isso, pessoal. E, Totonho? Oi. O que você achou da escalação aí? Ah, uma escalação boa. Agora eu entrava com só um volante desses aí. Só um volante? Entrava... Sim. Por quê? Quem você colocaria, Totonho? Pra você ter aquele jogador de movimentação que tem o Flamengo lá na frente, tipo o Everton Ribeiro, Vitinho e o Michel, nós perdemos o jogador de criação. É. Entendeu? Nós teríamos que ter um jogador de criação. Então, o que é que acontece? Por isso que eu digo, dois volantes, que não tem um volante, podia ser dois volantes, mas um que saísse muito bem de trás, como faz o Irarã, como faz o Gerson. O Diego, o Gerson. Então nós perdemos, nós estamos com dois volantes num estilo só, pode observar que eles chutam muito bem de fora da área, mas eles são, é um estilo só os dois volantes. O Hugo Moura é primeiro volante e o João Gomes é aquele que sai com a bola mais, né, com qualidade, aquele passe mais diferenciado. Mas, Hugo, pode observar que também é um primeiro volante. Ele só tem a melhor saída de bola. Ele melhora um pouco a saída de bola, mas os dois são bem, bem, bem assim, típico mesmo o primeiro volante, bem casca grossa, bem marcador. Marcador. Ele não tem aquela fineza da saída de bola como a gente tem com o Gerson, né, e também com o Diego, que o Diego ele marca bem e tem uma boa saída, um bom passe, né? Os meninos aí, eles têm uma boa cobertura, uma boa chegada, uma boa tomada de bola, mas essa transição para frente aí, então, tinha como fazer outro no meu campo aí do Flamengo, o Everton Ribeiro tá na direita, né? Puxa o Everton para ser o camisa 10 do Flamengo, põe o Vitinho nas direitas. Altera então aqui o Vitinho pelo Everton Ribeiro, né? Isso. Porque Everton Ribeiro já fez essa função. Foi isso que o Luiz comentou. Isso é o que eu ia falar, Dedeco. Acho que foi isso que o Luiz comentou, que o Everton Ribeiro usado da mesma forma sempre, né? Na ponta direita. E ele não altera o estilo de jogo, não tenta outra posição. Qual era a sensação? Qual era o estilo do jogo do Flamengo? Voltando atrás, que não é legal mais falar nesse passado, 2019. Era isso, era a movimentação dos jogadores. Você não tinha um jogador parado de um lado, como nós temos hoje. Nós temos o Bruno Henrique de um lado, o Everton do outro, e quem se movimenta um pouco é o Arrascaeta, né? Com isso, o time perde a aproximação dos jogadores. E aquela tabelinha que saía antes não está saindo.
porque eles se aproximavam um do outro, se movimentavam. Uma hora o Everton Ribeiro estava na direita, outra hora estava na esquerda, outra hora estava no meio, outra hora estava lá atrás, ia buscar a bola. Sim. E eu não estou vendo isso no Flamengo. E hoje, com essa escalação aí, mostra que eu, o técnico, ele não consegue mudar o sistema dos jogadores. Ele não consegue inventar. É uma coisa só. Não, inventar ele até tenta. Ele não consegue alternar. Mas é só inventa na zaga, né? Inventar ele até inventa em certos momentos. Ele não consegue variar, né? Vamos mudar aqui alguma coisa, ou testar de outra maneira, mudar a característica de uma posição aqui. Tentar variar um pouco o jogo. Né? Acho que é isso que o Alan falou. Ele tem medo, cara. Ele tem medo. Ele, como um técnico novo ainda, de peitar a turma lá, os cabeças, de dizer, olha, assim para fazer assim. Eu acho que ele chega lá e pede o jogador para dizer como é que vocês querem jogar. Não pode. O time só joga de um jeito. Quando joga, os jogadores querem, o Flamengo deita e rola. Quando o jogador entra no jeito que quer que joga, o time fica todo atrasado. É o que eu vejo. Eu acho que deve rolar muita jogada hoje do nosso jogo. Ele apostando naqueles cruzamentos para o Pedro, que o Pedro ele é um excelente finalizador, ele sabe se posicionar bem. Eu acredito que nesse jogo de hoje a gente possa ter, porque o gol do Pedro no último jogo, que a gente empatou de 2-2, né? Acho que foi contra a Portuguesa, né, pessoal? Foi um golaço. Ele deu um toque na bola de calcanhar, se não me engano. Chegando aí, galera. Vamos, Alan? Vai estacionar aqui, daqui a pouco jogar. Ah. O que foi isso? Não, É o vídeo, no caso. Aí, ó. É o vídeo aí, pessoal. O vídeo que hoje, mais cedo, o Alan estava lá no hotel. E é o momento, né? Momento da saída do ônibus, né? Chegada dos jogadores aí para ir para o ônibus e para o estádio. Saída do hotel para ir para o estádio. Exatamente. A gente teve essa cobertura aí, exclusiva, para o canal Fla Total. Né? E assim, pessoal, a gente está chegando aí no finalzinho da nossa live. A gente já está. E queria. O Yuri, eu queria saber de você aí também. E... Pode falar, Tutonho. Não, Yuri, só ficou aquele negocinho que não respondeu a você. Sobre o estado do futebol, pô, eu posso dar minha opinião? Sobre. Ah, sim, pode, claro, lógico. Imagina. Eu morei 25 anos numa casa só. Então, eu vivi bons momentos, momentos razoáveis e piores momentos da minha vida. Mas a casa não era minha, era alugada. Eu vou ter que permanecer nela para sempre? O Maracanã... O Maracanã só é o que ele é hoje por causa do Flamengo. Então, aonde o Flamengo for, tiver seu próprio estádio, nós vamos deixar de aguentar as piadinhas dos adversários. Não tem casa? Oh, isso é chato. Isso dói, velho. Olha, quem vive na rua... Ei! Ah, você não tem falido, nem estádio tem. Aí nós, não, mas nós... A única desculpa nossa é essa. Em todo canto nós temos estado, porque a nossa torcida é grande, claro. Mas eu gostaria muito que o Flamengo se libertasse do Maracanã. O que passou é lindo. Ficou o Maracanã velho, que nós conquistamos todas as glórias do mundo, acabou, ele não existe mais. Existe o Maracanã novo, que nós não conquistamos campeonato mata-mata, como foi na década de 80, quando existia o Maracanã velho, para 200 mil pessoas. Aqui não existe mais. Então, quando eu vi aquele dirigente do Flamengo na live dizer, não, cortou logo a cor do estádio, eu achei fraco. Time grande tem que ter seu estádio. E eu só sou um cara torcedor realizado no dia que eu ver o Flamengo com o seu próprio estádio. Então, vendo o Maracanã para nós, ou então a gente faz o da gente. Isso o Flamengo tem pouca culpa para isso. Totonho. Isso aí é uma discussão que é demorada, porque assim... Pano pra manga.
É, sabe por quê? Você vê o Corinthians aí como é que tá, né, cara? Eles foram querer meter o braço pelas mãos aí e agora estão praticamente sem condições para pagar o estádio. E a conta chega. Então, assim, eu acho que a casa do Flamengo é o Maracanã. Para mim, eu não ligo para que os outros, o que o time fala, ah, eu tenho estádio, eu só falo assim. Sabe o que é que eu falo? Fala assim, meu amigo, meio metro quadrado da Gávea, compra o teu estádio. Entendeu? Mas, ei, eu, é... Os mais caros do país. Dedé, não está localizado, Gávea. Mas, é, em termos do Corinthians, coisa mal feita, cara. Cadê que o Atlético Paranaense se afundou? Cadê que o Palmeiras se afundou? Ah, o estádio do Palmeiras não é do Palmeiras, Totonho. Daqui a 40 anos é dele. Estádio de Júlio. Não, é o que eu ia falar, o que o Dedeco falou aí. Tipo, teve um jogo do Palmeiras, em certo, uma certa data. Estava marcado um show de Sandy Júnior. Presta atenção. Daqui a 40 anos, o estádio é deles, certo? E daqui se pagar, a... é. Se pagar, sim. Não, foi vez que paga, não. É feito um negócio lá. É descontado. A W Torre, né? Que é o. É, é o... isso. Eles, não, eles só lucram com o estádio. Aí, quem tá aí, ó? Grande Alan. E aí, pessoal? E aí, Alan? Bem-vindo. Bem-vindo de novo. Valeu. Vi nada. Cheguei em casa agora. Tô tem aí, Dedé, pra colocar na tela? Pra... Juliano, você acha que consegue colocar a escalação pra gente aí só pra ouvir o comentário do Alan? Sobre o Dedé já tá feliz. O jogador dele não vai jogar? De antemão, enquanto aí o Juliano não coloca na tela, eu vou falando aqui. Vamos lá. Diego Alves, Mateuzinho, William Arão e Gustavo Henrique, Renê, Hugo Moura, João Gomes, Michael, Everton Ribeiro, Vitinho e Pedro. Vamos de William Arão e Gustavo Henrique na zaga, com lateral direito Mateuzinho, esquerdo Renê, dois volantes, João Gomes e Hugo Moura, né? O Everton Ribeiro na ponta direita, Vitinho mais à frente, né? Fazendo 10, Pedro de centroavante, Michael na ponta esquerda. Deu para entender, Alan, direitinho? Sim, perfeito. Olha, a gente vai com o time misto, né? Que era imaginado. É... Tá aí, na tela. Tá aí. Vamos com um mistão que era já imaginado. No olha, ruim, no ruim, vou... ele... Alan, só para te atualizar no comentário mais cedo aqui, o Luiz, da Fla Washington, ele achava que deveria colocar a zaga, deveria colocar o Gustavo Henrique e o Bruno Viana, e deixar o William Arão na cabeça de área. Porque é o momento para dar entrosamento, até mesmo porque o Gerson ele vai desfalcar o time no jogo da Libertadores. E talvez a gente tenha que ter como opção o Arão ali na cabeça de área. Entendeu? Sim. Seria interessante. Assim, eu não gosto do Gustavo Henrique, nem no banco. Né? Então, assim, tá Gustavo Henrique, se tivesse a oportunidade de tirar o Gustavo Henrique... Improvisar o Hugo Moura, né? Improvisar o Hugo Moura. Gente, coloca até o massagista do Flamengo, pelo amor de Deus. Eu acho o Gustavo Henrique tão lerdo. Quando eu vejo ele no time, eu fico extremamente preocupado. A gente vai pegar um voltaço, né, um volta redonda, cheio de vontade, vai partir para cima do Flamengo. Então, ter o Gustavo Henrique realmente não me dá segurança. Mas a ideia... Do colega aí, realmente é mais interessante. Eu tô muito, assim, eu quero muito ver o Arão jogando na posição dele, né? E com essa saída do Gerson, realmente seria uma opção. Hoje seria uma boa tentar, porque a gente vai jogar na casa do Volta Redonda, não necessariamente a gente precisa ganhar um empate, já ajuda, entendeu? E se era só você colocar uma zaga mesmo, puxar o Arão, até mesmo porque a gente vai ter esse desfalque do Gerson, então é importante a gente ter esse cuidado, então a gente precisa mudar um pouco essas peças do tabuleiro para que a gente esteja preparado, né, e também adaptar para alguma emergência como foi nesse caso do Gerson. Sim,
Sim, sem dúvida, sem dúvida. Concordo plenamente. E o Totonho comentou aqui, Alan, é em relação ao João Gomes e o Hugo Moura, porque eles são mais assim, eles são mais zagueiros marcadores, aqueles dois cabeça de área, que tem mais um poder de marcação. Já o João Gomes, ele tem uma melhor saída de bola e tudo. Mas ele comentou sobre essa transição também, que talvez a gente só vai ter o Everton Ribeiro aqui para ajudar nesse toque para a transição da zaga para o ataque. É, e um Everton Ribeiro que não tá um Everton Ribeiro, né? Exatamente. Tá só Everton. Vamos ver se de repente hoje ele tem uma motivação aí com a garotada. De repente, sendo o papai Everton aí, de repente lembra dos filhos que nasceram e volta a ser o Everton Ribeiro. Acho até que é uma oportunidade para ele. Agora, olha só, esse menino, esse João Gomes, esse garoto, ele tem uma força, né? Ele forte, né? Ele é forte, ele parte para cima, né? Hoje eu estava vendo num canal no Instagram, não sei quem que postou, fazendo uns vídeos dele. E ele não tem medo, né? Quantos anos ele tem? Sabe quantos anos? Ele veio da base, né? Só olhando. Vocês sabem com quem eu acho ele parecido? Os trejeitos jogando bola, com a bola no pé? O Felipe Canhotinha, aquele que jogou no Flamengo nos anos 2000, que é cria do Vasco. Poeira. Poeira. É ele mesmo. Ele mesmo. Ah, eu nunca mais escutei Ivete da mesma forma depois de 2004. Mas é ele mesmo. Observa ele com a bola no pé hoje. Vê se você não consegue enxergar um pouco do Felipe. Vou ver uns vídeos do Felipe aqui também. Não, ele com a bola no pé, os trejeitos dele, a jogadinha dele com a bola no pé. Se você observar, é o Felipe todinho. Eu só não sei se ele é canhoto, não tenho certeza se ele é canhoto. Mas se for, aí é que fica parecido mesmo. Não, o João Gomes é direito. E é Luiz, destro, né? É, o Luiz comentou aqui, ó, que ele acha que o João Gomes entra no lugar do Gerson, na cabeça do Ceni. Isso talvez no jogo, né? De terça-feira, ele tá falando. Não é definitivo que o Gerson não vai jogar na terça, né? É provável que não jogue, mas... Porque ele fez exame hoje, né? Não sei como é que foi o resultado, eu não vi. Alguém sabe? Tô por fora ainda também. Não, eu também tô por fora. Pode falar, Tutu, fala aí. Sobre o João Gomes. Sabe com quem é o João Gomes, eu acho parecido, o estilo? Com o Dunga. Só que ele com mais talento. É aquele cara muito raçudo. Cara que bate, acaba batendo nele, ele bate na pedra. Ele é forte. Você viu como é que aquele jogador voou, cara? Ele foi chutar o João Gomes e o cara voou. Eu acho que ele tem mais habilidade que o Dunga. Ele é habilidoso, João Gomes. Com a bola nos pés, ele sabe o que fazer. Mas um amigo também. Eu quero ver um gol dele com a bola rolando, né? Que não seja de pênalti, como foi feito na Supercopa. Pessoal, pode falar, Totonho. Outra coisa, só uma pergunta a vocês. Esse Mateuzinho é aquele que veio do Londrina, né? Não, base do Flamengo. Ele veio para a base do Flamengo, entendeu? O Mateuzinho. Veio mais aí. Veio um lateral direito do Londrina. Eu gosto do Mateuzinho também. Também gosto dele. Para mim seria inclusive o titular da função, né? Já que ele tem que disputar a vaga com o Isla. E o Isla eu vou nem comentar. Pessoal, é o seguinte, a gente já está chegando aqui na nossa reta final da live, tá bom? O Alan, você que chegou depois, a gente já deu o nosso placar aqui, quanto é que vai ser, quanto cada um disse que vai ser o placar do jogo. A gente vai dar uma recapitulada aqui, por último você deixa o seu placar também, tá bom? O meu foi 2-0 para o Flamengo hoje. Para você, Yuri? Meu é 4-1. E o Totonho? 2-1 apostando num gol que gostava Henrique dar. Apostando. Eu não quero apostar nisso, não, mas é aquela situação que colocado no... É o normal, e você, né? E você, Alan, qual vai ser o placar do jogo? Eu ia falar 4
4x1, mas o Yuri já foi de 4x1, então eu vou botar 5x1. Eita! Ah, pô, tomara que eu esteja errado, o Alan esteja certo. Rapaz, a empolgação de ver os jogadores lá está próximo. Então... Se for para o time titular, eu confiava nesse placar, mas o time. Tem que ver. Pessoal... A gente vai ter que ver se o Arrascaeta vai conseguir jogar, né? Porque deram um puxão ele... no braço dele lá, rapaz, que eu acho que deslocaram o ombro dele. Ele tá no banco. Deu pra ver no vídeo? Deu pra ver no vídeo? Eu não vi, não, mas eu vou ver o vídeo de novo. Como é, Alan? Fala aí de novo. Rapaz. Então, deram um puxão no Arrascaeta, cara, com o braço. Uma pessoa que tava do meu lado, ele puxou, que o Arrascaeta ficou bravo, cara. Deu uma olhada, segurança veio. Aí, da outra vez, fizeram isso com o Gabigol. A gente até brincou, falou, caramba, o Gabigol não vai jogar. Mas tá com o ombro deslocado. Tem que ver se o Arrascaeta não deslocou o ombro também. Torcedor sem só um noção, minuto pra... né, rapaz? Dá pra vocês enxergarem aqui? Deixa eu dar uma olhada aqui na A tela câmera. Tá pequena. É o quê? Tá vendo que... Ó, Londrina. O Totó tem razão. É o Mateuzinho que veio do Londrina, 2019. É, ele mesmo, viu, Totonho? Fiz a pesquisa rápida aqui, a fonte é o Transfer Market, né? Ele veio do Londrina para o Flamengo no final de 2019 e até então tá aí nos dando alegria quando banca o Narizla. Galerinha, seguinte, ó, faltando agora 4 minutos aí para começar o jogo, eu vou pegar aqui as considerações finais de todos vocês aí, tá bom? Eu quero começar aqui pelo Alan. Alan, dê suas considerações finais e vamos que vamos. Obrigado aí por você, foi tudo de improviso, você estava lá, então a gente acabou dando certo, obrigado, tá bom? Por essa oportunidade aí, a gente sente essa emoção, a gente sente muita falta, cara, e isso é muito bom, a gente sentir, né, essa energia de perto. É isso aí, Dedeco, ali foi assim, eu sempre falo, né, o mais perto de um estádio, né, de estar ali no estádio é ver pessoal na emoção, e quando os jogadores aparecem, é a hora do gol, porque é uma gritaria, e eu, com meu filho ali, tendo que proteger o meu filho, tô igualzinho, era a entrada de estádio antes, hoje já não tá assim, né, mas antigamente, você entrava naquela confusão, então foi especial demais, ainda que no improviso, a internet funcionou, né, eu tava com medo dela não funcionar, o sinal não tava bom, mas foi bacana. Depois correr em carreata lá pro estádio, foi muito emocionante. E assim, só me faz sentir mais saudade dos estádios e da torcida. Mas mais uma vez, prazer participar aqui do canal. Tá sendo bem, bem interessante, bem legal. Tô aqui com os meus filhos aqui do meu lado, curtindo também. Tá bem legal, Dedeco. Show de bola, é novidade para todo mundo. Prazer estar do lado de vocês. É, prazer é nosso e vamos que vamos. Foi sensacional, gostei bastante de última hora, mas foi bastante legal. E Yuri, suas considerações, meu amigo. Quero agradecer novamente a possibilidade de estar aqui debatendo com vocês, né? Como o Alan falou, é sempre uma honra, um prazer estar aí, Totonho, Alan e Dedeco aí, essa bancada maravilhosa, né? Quero, por mais vezes, ter essa honra. Então, assim, eu quero que a gente converse daqui a umas 3 horas no WhatsApp, estaremos todos muito felizes, né? Conto muito com isso, com a vitória fácil, quero até estar errado se o placar do jogo for o que o Alan falou, sem problemas, entendeu? 5x1, então, é basicamente isso, gente, vamos Flamengo, vamos para cima, o jogo parece não ter tanta importância, mas tem sim, tá indo pro jogo, participa, então tem que levantar o caneco. Eu torci pro Flamengo ser campeão e ia ficar chateado até na Florida Cup em 2019. Então, vamos para cima. E aí, Totonho, dê suas considerações, meu amigo. Dedeco, mais uma vez, muito obrigado pelo convite. A todos meus amigos aqui, o Alan, o Luiz, o Yuri. É, espero que o Flamengo ganhe, golei para nós ficar mais feliz ainda. Eu sempre digo isso, o Flamengo jogou, pode ser jogo de bila, tem que ganhar. Para mim... Como perde, para mim é a tristeza. E, Yuri, 1x0 para mim, hein? A informação. Ah, sim, sem dúvida. Sem dúvida. Essa do Mateuzinho aí foi foda. E 95, pode pesquisar lá. 3x2, volta redonda.
um gol de Charles Guerreiro. Aí eu vou fazer com mais detalhes. Eu vou esperar a live acabar para fazer minuciosamente, porque se realmente tiver certo aí, eu vou dar os parabéns, viu? O Mateuzinho foi muito boa. Totó, é primeiro gol, hein? Primeiro gol do Charles Guerreiro. Volta a reforma, aí, volta ó. Redonda. Olha aí, Dadeco. Não sei quantos anos, olha aí, Dadeco. 1995. Olha aí, chegou muito, muito. Ele chegou no Flamengo em 1990, vindo do Guarani. Ele vindo do Guarani. Oh. Aí, durante cinco anos, cinco temporadas, ele não fez um gol. No dia que ele fez, o Flamengo perdeu. Totó é enciclopédia aí da gente aí, Totó. E assim, o Totó falou uma palavra aí, que é caldo de bila. Foi caldo de bila, foi? Ou jogar bila? Como foi que falou, Totó? Jogo de bila. Jogo, sabe o que é jogo de bila, Alan, aqui no Ceará? É bola de gude. Então eu fui... Ah, bola de gude, olha. Ele chama jogo de bila. Ele chama aqui de bila. E assim, pessoal, agradecer a todos aí, tá bom? A galera aí do chat, Renatão, pô, é um brother que eu quero conhecer pessoalmente. É uma pessoa que eu me divirto muito, achei ele com energia sensacional e também com ótimas colocações. Ao grande amigo Luiz, né, da Fla Washington, Juliano, Thiago, Gilmar Popoca, todos os amigos, né, que participam da bancada, ao Marcelo Batista, o grande amigo aí do presidente da Fla Filadélfia. Então, a todos aí do canal Fla Total, se inscrevam no canal, amasse o like e agradecer aí, pessoal, a presença de todos vocês, tá bom? Então, amigos... Deixa eu dar um abraço. Manda aí, Totonho. Um abraço para a Fla Cariús, rapaz. Um abraço aí para a Fla Cariús, direto do interior do Ceará. É isso aí, pessoal. E, amigos, obrigado aí por tudo. Vamos assistir nosso joguinho agora. Obrigado pelos comentários aí, para nossa resenha, e que a gente tenha um bom jogo e vamos que vamos, pessoal. Boa noite, Deus abençoe, bom jogo para nós. Abraço a todos, boa noite, pessoal. Valeu. Não tem Gabigol, mas tem Pedro. É show, é.